Quais são as iniciativas que a Federação Acesp está tomando para trazer mais recursos financeiros às empresas de TICs? Primeiro, a gente tem se aproximado muito das startups. A gente criou recentemente pools locais, que serão pools feitos por investidores e empreendedores que já fazem parte do ecossistema da Acesp. Isso vai fazer um investimento em empresas pequenas e médias. E a gente abriu as portas da Acesp também, vai estar aí com um fundo de investimento. A Triaxis acabou de ganhar, junto ao BNDES, um fundo que vai investir entre empresas que faturam entre 20 e 100 milhões de reais. E esse fundo vai variar entre 150 milhões e 250 milhões. Então, essa é uma grande novidade e a gente vai estar ajudando a Triaxis no desenvolvimento, identificando e ajudando no apoio dessas empresas que estão mais próximas das nossas 13 regionais. Então, essa é uma grande sinalização da Acesp para essa semana. Por que esse gap de recursos para essas empresas? É porque, na verdade, elas não são mais startups, elas são empresas médias, né? Elas não conseguem recursos de FINEP, de BNDES sozinha? A gente acredita que existe uma lacuna muito grande entre os VCs, né, entre o momento do investimento anjo, que a gente já tem esse movimento muito grande no Brasil, diversos investidores, diversas associações e entidades que fomentam o investimento anjo, mas a gente tem uma lacuna exatamente para empresas pequenas e médias. Essas empresas já seriam empresas um pouquinho maiores, mas esse é um trabalho que a gente vem fazendo e vai trabalhar nos próximos 2 anos exatamente isso, abrir o nosso ecossistema de mais de 2.500 empresas para que esses fundos e organizações que trabalhem com investimentos de VC, private equity e também, obviamente, para o investimento anjo, se aproxime da nossa federação e das nossas regionais. Quando que começa a seleção? Quando que as empresas podem se mostrar interessadas em conseguir esse aporte? Ok, a gente vai estar fazendo aí, abrindo um formulário para estar recebendo aí diversos decks de investimentos, né, que essas empresas estão buscando a partir de sexta-feira. E também o próprio fundo é um fundo que vai variar entre 150 e 250 milhões de investimento. Então, esse fundo também está buscando investidores. Então, se você é um investidor, né, que tem potencial de assinar cheques altos, pode se aproximar também, porque é um fundo já chancelado pelo BNDES e com a gestão de uma empresa que já faz a gestão do Criatec 2, que é outro fundo do BNDES. Então, a gente acredita que vai ser um importante lançamento e um trabalho, uma parceria muito bacana junto com a Triaxis.